Balu, é pra gente ir embora, cara. Não é pra ficar aqui. Vamos, vem. Vem, Balu. Vou te puxar, hein. Vem. Eu tô indo pra casa, hein. Eu vou te deixar aí. Cadê o papai? Olha lá o papai. Cara, olha o papai. Ah, agora você vem, é. Vamos lá pegar o papai, vamos. Come on. You got it. I'm gonna start. Good boy. Good boy. Nice job. Come on. One more. Good boy. Good boy. Come on. Good boy. This is how you make a sausage burrito. Good boy. And there you have it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly.
Gut, Schluss. That big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of.